E agora tá na hora de competição, porque o assunto é a Copa Truck. Pois é, moçada, fez o maior sucesso, muita adrenalina, lá no Autódromo de Interlagos. Parabéns aos veículos pesados. Confira com a gente. As duas provas da Copa Truck em Interlagos no último final de semana foram dominadas pelo piloto Roberval Andrade da equipe Scania. O piloto enfrentou problemas nos treinos de sexta, praticamente não participou da classificação no sábado, mas se recuperou plenamente no domingo e venceu as duas provas. André Marques em segundo e Luciano Burt completaram os três primeiros da prova. Na segunda, Burt terminou em segundo e André em terceiro. Com os resultados, o dono do Truck 15 lidera a Copa Sudeste, a segunda Copa Regional da temporada 2018. Já classificado para a grande final, que acontecerá em Curitiba em dezembro, André Marques confirmou a boa temporada que vem fazendo com dois pódios na capital paulista. O estreante Luciano Burt driblou as dificuldades da primeira etapa e agora ocupa o terceiro posto na Copa Sudeste. Para Burt, a primeira corrida foi mais difícil, porque tinha muito óleo na pista. Na segunda, não. A pista estava mais limpa e ele começou a forçar. A categoria dos pesados volta à pista para a etapa de Curvelo, em Minas Gerais, mas a data ainda será divulgada em função da greve dos caminhoneiros.